Meu pai. Ele me abandonou quando eu tava na barriga da minha mãe. Ela me disse que ele foi pra São Paulo. Eu tô indo pra lá. Você mora? Aqui mesmo. Moça bonita, João. Sua namorada? Tá muito capricho, hein? Que é? Nada. Quanto tempo, hein, Rosa? Você não pode ficar assim, fugindo o tempo todo do passado. Olha aqui, preste atenção. Essa nossa canção. Por que ele é assim? É por causa da moça da foto? Cantá-la seja onde for. Ricardo! Para nunca esquecer o nosso amor. Se você tivesse um filho e ele aparecesse de repente, o que você faria? O seu nome é Afonso. Eu voltei.